a loira da propaganda de cerveja, tá ligado? Que, tipo, são lindas e gostosas, mas, tipo, parece que todas são iguais, tá ligado? Tipo, não tem um diferencial. Você vê, tipo, 20 mina igual. Ou, cara, você bota aí um vídeo de qualquer show sertanejo ao vivo, quando mostra lá a plateia, tá ligado? Mano, todas as meninas são iguais, velho. Uhum, é sempre assim. Igual essa Ah, mulher aqui também, ó. Anya Taylor-Joy. Minha esposa, ela, na moral. Olha de onde veio o cachorro. O cara tá falecendo, tá ligado? Mano, o pulmão do cara foi embora já. Eu tô tentando gravar, não sei se tá indo.